Aí, seu Gabriel, Ei, seu quanto filho. tempo você tá engordando esse porquinho aí? Ah, mais ou menos uns 2 meses. 2 meses. 2 meses. De quem você comprou? Do Vilmar. Você comprou dele mesmo? Dele mesmo. Ele que vai limpar, né? Ele vai limpar, vai sapicar pra nós e entregar pra nós limpo. Beleza. Vai assar amanhã. Vai dar o quê? Uns 30 quilos, você tá calculando? Ah, eu chuto assim no olho, vai dar uns 25 a 30 quilos. É, acho que uns 25 mesmo. É, 25 a 30 quilos. Será que o homem tá acordado já? Se não tiver, não acorda. Mas acorda. Olha lá, igual um cachorro de guarda. Nossa, é mesmo, hein? Mas tá entrando aqui as olhas assim. Quando na roça, na época, na roça nós pegava palha de pinhão. É isso que eu te perguntava, como é que vocês faziam? Na roça não tinha maçarico, né? Nós pegava palha de pinhão, folha de bananeira, aí colocava o porco no meio daquela fogueira e metia fogo, depois pelava ele. E aí eu já vi, em vez de tirar com a faca, os primeiros tira com a enxada. Já é, viu? Porco grande, né? Porco grande. É porco grande. Leitorinho assim não dá tanto trabalho, né? E eu já vi gente pegar assim depois que queima assim, pra comer o corinho queimado assim. Eu vou comer o corinho queimado já. Você come? Eu assim? Como. Direto? Eita! Vamos sapecar aqui, vou fazer coisa. Nós vamos ter que fazer a fressura dele pra comer, porque a fressura não tem jeito. Como assim? O fígado. Ah, fazer farofa pra nós. Como é que você chamou? Fressura. Fressura? É. Eu nunca vi esse nome, rapaz. Mas eu já não gosto de fígado, não. Tu gosta? Fazer com farofa, fica bom, hein, rapaz? É, vai com farofa. A minha melhor parte do porco pra mim tá aí. Frissura. Os miudinhos do porco. Olha só. Pega o coração, pega o rim, o fígado, né, que nem fala. E aquela gordurinha do... que fica grudada junto com as tripas. Sei. E a passarinha, você come o baço? Come também o baço. Come também, né? Tem gente que diz que não presta comer aqui. O bofe é como? O bofe é o pulmão, né? O porco se aproveita desde da ponta do pé até a ponta da língua, tudo, praticamente. Limpa só as fezes, né? As tripas também, se limpar também, fica uma delícia aí. E as unhas, faz o quê? O dente? O... Aí não, né? Aí não, as unhas tem que levar pra manicure pra dar um trato nela. As unhas vai pro... Ai, Deus do céu. Esse porquinho sabe quantos quilos vai dar? Esse porquinho? Acho que uns 30 quilos, 25. Não dá, né? Dá não. Mais uns 27 quilos, 26 cegado, viu? Vilmar, você estava falando que vocês pelavam lá com galho de pinheiro, né? Sim. E quando o porco é grande, assim, vocês faziam no chão isso aí? Ainda fazia um palanque, né? Colocava duas estacas, uma madeira em cima, puxava na corda, aí colocava ele no caso assim, limpar em pé. Em pé? Fácil, pra abrir ele em pé? Isso, em pé. Ah. Você já começa já descendo ele e coloca um vasinho embaixo para colocar os miúdos. Na verdade, meu pai que me ensinou, eu desde criança eu vejo meu pai fazendo isso. Mas é, você aprendeu com que idade? Ah, com 7, 8 anos. 7, 8 anos? E eu só vim fazer mesmo aqui em Batuba. Lá em casa não... Não era você que fazia? É, meu pai que fazia. Aí eu comecei a criar aqui em Batuba o porco aqui. O porquinho aqui em Batuba. Aí comecei a... E a coisa de limpar as tripas? Essa tarefa geralmente é das mulheres? Das mulheres. É, né? E numa água corrente, numa bica, no caso? Por que será? Eu fico me perguntando, será que as mulheres fazem bem feito? Elas não confiam no serviço dos homens? Ah, mas... Pode ser isso mesmo, né? A minha mãe era bem caprichosa, viu? É, eu sei. Ela limpava com fubá e limão ou não? Não, com limão e... Não era fubá? Não. Limão, cravo e bicarbonato. Ah, bicarbonato.
Esse porco não deu tempo de ficar gordo ainda, né? Ah, tá gordo. Tá gordo? Ah, ó. Uma felizinha. É uma leitora, né? Ah, é leitor. É, a leitorinha novinha. É leitor, leitor, né? Leitão, leitão novo. Leitão. Ah. Aquele dia eu vim mijando. Agora tem que ter todo cuidado agora pra não furar as tripas, viu? Esses porcos seus aqui, que você dá o que, Ovimar? Milho, capim picado, do... Mas você planta alguma abóbora, chuchu, inhame pra dar, não? Nada. É, pega as coisas no mercado, né? Ah, pega? Pega. Mas então lá pro seu lado em Minas você não tinha feito isso ainda? Não. Aqui que você veio botar a mão na massa, aqui, né? Aqui botar a mão na massa. Ainda bem que eu aprendi quando é criança, senão como faz? Pois é. Eu também trabalhei muito tempo em açougue também, né? Ah, trabalhou em açougue. Trabalhei em açougue. Trabalhou aqui em Ubatuba ou lá em Minas? Em Ubatuba. Aqui em Ubatuba. Santa Lígia. Vocês não recolheram sangue, não, né? Não. Pouco sangue, né? É pouco, né? Não compensa. Fazer o chouriço, no caso, tinha que ser um pouco maior, né? Vocês faziam chouriço lá? Lá fazia. Lá é, dificilmente matava um pouco essa mãe, matava um pouco, já tava mais de... Era maior, né? Mais de 100 quilos. Mas vocês faziam chouriço doce também, não? É... Era doce salgado. Doce salgado. Os porcos que você cria aí é pra você comer? Pra mim mesmo. Então, aí o Gabriel pediu pra engordar um porquinho aí, foi isso? Sim, foi. É. Exceção, então. Não, o Gabriel é... Chegado. Companhia. O Gabriel pode. Pede que nós executa. Legal. E Gabriel, conta a história desse porco aí. Você já criou porco antes, não? Não. Esse é o primeiro? Sempre de vontade, mas não consegui. Esse daí é o primeiro. E por que que você quis, que me chamou pra vir mostrar aqui? Ah, pra você filmar como que é a cultura, matando, né? Fazendo. É. E você comprou o porco dele? É. É. Na mão dele. Como é que é o preço do porco, Vimar? Você fez um preço pra ele porque você... É, o preço pra esse camarada aprender. É. Você não vende, né, a carne aqui? Ah, né? Não vende. Não, não vende. Não, não. Não pode comercializar, né? Ah, é verdade, não pode, é. Tá certo. Meio giro da tua, né? É que ele é muito amigo meu. Não, pode ser o... E ele trouxe um presente pra mim, aí eu tô dando um presente pra ele de volta. Entendi, tá certo. Mas isso é só, né? Só batendo. Assim. É. O bom que não lasca muito. É. O no fazer não lasca muito. É, pode meter dentro do isopor ali. Não, pega. Pronto. Ah, vai pesar, né? Aqui, conseguiu? 10 quilos uma banda dessa. É, menino. Essa aqui deve estar uns 12 quilos, ó. Essa aqui. Cadê o balde? E a outra 14 dá 26. É por aí, viu? Então, isopor, você passa no lugar e você pesa. Mas eu não tenho. Ele pega essa, passa a peça. Será, mano? É, na saída ele pesa. Vamos pro isopor tudo, né? O isopor tudo. Graças a Deus. Aí, Gabriel, tempero agora? Tempero agora. Como é que vai ser o tempero? O tempero vai alecrim, limão, azeite. O azeite é... Sal? Sal, alho. Alho. É o tempero básico mesmo. É isso aí. E vinagre. Mas é da sua cabeça, é isso não? É que eu vi, meu avô passou também alguns. Ah, o avô fez. Cheiro verde. Legal. Vai bater tudo no liquidificador e jogar na carne. Beleza. Ficar das 5 da tarde até 5 da manhã. Ótimo. Quer levar os grupos lá embaixo? Não, irmão. Não, só que se você pegar isso aqui, cheio de farofa. Aí o povo fala. E carne, costurar aqui, botar o bicho pra cozinhar. O povo fala que. É mesmo? Fala que Eita, aqui você cabra. O povo fala que o estômago dele é bom pra comer. O estômago? Eu nunca comi. Mas faz a buchada, né? Mas sim, eu gosto do puro. E o fel, tá onde aí o fel? Tá perto do fígado, velho. Vocês já viram o cachorro comer fel, não?
Não. Não, né? Não come. Eu já vi uns mortos de fome comendo. Comi. Diz que não come, mas eu já vi comer. Quando é caçador, come. Quando é caçador, né? Ô, Vimar, pode filmar você fritando lá? Pode. Pode? Você tá com pressa, Gabriel? Não, não. É 8, 9 horas. Olha o fel, João. Olha o fel, Gabriel. Tá vendo? Ah, o fel fica no meio do filho, né? O fel fica junto com o filho. É, pra mim é a melhor parte desse aqui, ó. Você gosta, Vimar? Ah. É o bofe, né? Com cuidado. Ah, isso que é o fel. Esse é o fel. Se não tirar, amaga a carne, né? O fel é a vesícula, é? Será? Eu acho que como fosse a vesícula. É. Será que tem um líquido? É um líquido meio... Esse líquido... Amargo. Esse líquido aqui, ah, esse é a vesícula, então. Ele cai no alimento, no caso, é que faz a digestão, né? Ajudar na digestão. Você vai temperar isso aí, não? Vou temperar. O que é boa? Joga um alho, sal com alho só? Então, limãozinho. Limão. Um e aí, frita em gordura de porco ou no óleo? Gordura de porco. Bom, gordura de porco você tem aí, então. Você não perdeu o hábito de comer gordura de porco? A minha acabou, mas eu vou tirar um pedacinho daquela gordurinha ali, né, Fernando? Mas você faz carne de lata aqui, não? Já fiz esses dias. É. Acabou tudo. Mas lá em Minas era direto. Ah, acabou tudo, né? Muito bom, né? Lá em Minas era direto que tinha. Direto. Eu praticamente eu quase que não compro carne, né? Eu pego mais daqui de casa umas coisas. Ah, você não compra, tá. É, quase que não compro. É frango caipira, é o porco. É, o peixe, tem peixe também. Tem o peixe também. É mesmo, né, cara? Eu compro mais pro comércio, pra mim mesmo. Sim. Lá na Camafim mesmo tem dois porcos, meu, lá que eu vou cortar uns pedacinhos e vou comendo. Tem dois ali guardados. Uhum. E você quer falar quem que você é, de onde você veio? Bom, o seu nome? Sou de Ladainha, Minas Gerais. Fala de novo o nome? Sou de Ladainha, Minas Gerais. Ah, você é de Ladainha. Isso. E o seu nome qual é? Meu nome é Valdeir. Valdeir. Mais conhecido como Dedé aqui. E por que você veio pra Ubatuba, o Dedé? Ah, rapaz, eu vim pra cá pra procurar um trampozinho melhor, mas... Achou? Achei. Tranquilo agora, graças a Deus. E lá fazia o que, Valdeir? Cavoeiro lá. Cavoeiro. Isso. Aqui diz que cavoeiro ganha bem. Não, mas eu não quero mexer mais não. Não? Quero ficar aqui mesmo, trabalhando aqui no sítio com o mineiro. Mas porque é muito sofrido o carvão, não? Lá é muito sofrido, aqui tem carne de porco pra mim comer, tem carne. Não, mas lá você também tinha de comer, não tinha? Não tinha nada, lá era lugar difícil. Aqui, é. Aqui eu tô tranquilo. Ladainha, a cidade mais maior, mais próxima, qual é? Toflotone. Toflotone. Escuta, eu tava perguntando do carvão, né? Que é sofrido, porque você tem que ficar de olho, porque se você perder a hora de pagar o fogo, de fechar, né? É a hora do ponto, aí perde. Aí já era, perde tudo. Beleza. E aí, não quer voltar pra lá? Quer nada, rapaz. Quer nada? Já arrumou um rabo de saia aqui, não? Ah, arrumei uns dois aí, mas já separei também. Já separou? Tô... Arrumou filho, não? Arrumei dois. É? Eu sou o pior surdo do mundo, então... Ah, mas então agora tá mais difícil você sair mesmo. Agora tá difícil, viu, bicho? Tá bom. Não é não, menino? Esse aqui é companheiro da de Minas também, é mineirinho também, Minas Gerais também. Mas é mineiro de outro canto, né? Esse aqui tem sotaque de meio de baiano já. Pois é, já vai mudando, né? De tanto viver com baiano. É, mas é, vai subindo, vai virando o sotaque diferente mesmo. É, mas eu já tomei, já foi a caiçara já. Você já tá caiçara? Essa conversa arrastada sua, você é caiçara? Caiçara. Mas peraí, caiçara sabe pescar. Tá... Ah, eu não mexo com pescaria. Mas então não pode, não, dá, não, vai, ganhar, não vai ganhar o título não. Pra ser caiçara mesmo, você tem que pegar uma canoa, remar. Vamos lá, botar a fissurinha agora? Vamos lá, vamos lá. Tá fazendo porco pra nós. Pra mim a melhor parte tá aqui, é fritar os miudinhos do porco. De manhã mesmo? Não, de manhã, não tomei nem café ainda. Agora comer um cafezinho com farofa, um miudinho de porco. Você vai lembrar os tempos que você comia cedo pra ir pra... Ah, mas ficava tudo animado, né, pra comer os miúdos de porco, né? É. E era o primeiro que ia fazer com o panela. Tá ligado? Ah, é aqui na sua cozinha. Pega um pouquinho de água, por favor. Frigideirão é de restaurante mesmo, hein? Esse aqui é o... Como é que você chama aqui? É o rancho, o bar, não? É o Rancho do Mineiro. Rancho do Mineiro. Olha, rapaz, você tem até um fogão de lenha aqui. Tem fogãozinho. Tem o forno, tem a churrasqueira.
Você amassa o alho ou você... Eu vou picotar pequenininho. Eu gosto de picotar pequenininho também. Eu gosto de comer os pedacinhos do alho. Bom. É, tem gente que gosta só amassado. Que acho que sai, solta mais sabor, né? Amasseto com casca tudo. Pô, a sua cozinha aqui deu uma vista bonita, hein, rapaz, ó. Faz bem estilo roça, viu, né? É. Eu faço assim também. O alho em lasquinha, picadinha. Vamos pegar um alhinho, um alhinho. Oi? Não tá mais garrafinha agora. Poxa, o olhinho de novo. Ué, mas é sem óleo mesmo? Ah, bom. Como que como essa aqui é a gordura? Essa aqui também é gordura? Ah, ela vai soltando, né? Ela vai soltando. Primeiro dou uma fitadinha na gordurinha assim, ó. Ah, pra soltar, né? É. Como esses miúdos aqui, ele frita mais rápido? Tá rápido, né? Tá bom o cheiro? Tá. Essa aqui na verdade é uma receita que assim, foi eu que inventei essa receita. É. Que eu gosto bastante de cebola, tomate, eu gosto de misturar, né? Uhum. Misturar algumas coisas para sair um negócio diferente, né? Então é. Eu toda vez que eu faço aqui, eu faço desse jeito. Você faz sempre igual assim? Sempre assim. Eu já gosto de inventar. Agora por último agora. E mais coisa ainda? Ah, farofa. Por último agora a farofa pronta. Tá o. Nossa senhora. E essa farofa aqui agora? Agora que vai dar o tchan. E quem que cozinha aqui no seu restaurante? Aqui é o meu cozinho. Você que cozinha? É. Lá na praia, no restaurante meu, lá na Praia Grande, já tem as cozinheiras minhas, também cozinho, né? É, mas aqui é você. Aqui eu passo pra nós, aqui todos os meus meninos aqui trabalham pra mim. Ah, mas aqui você abre pro público quando não é pandemia, não? Mais pros meus amigos. Mais pros amigos, tá. Mas se você fica na cozinha, os amigos vêm pra cozinha também, não vem? Vem todo mundo aqui, é todo mundo conhecido, né? E não enche o saco, gente, na cozinha, na hora que você tá trabalhando, não? Eu gosto. Ah, você gosta? Eu gosto. Às vezes a pessoa ensina um pouquinho pra nós, né? Aprende um pouquinho com ele. Quando é um ou dois, tudo bem, né, velho? Semana eu aprendi a fazer feijão, feijão com ponta de peito. Com peito de boi. Veio um amigo meu aí do. Você bota pra cozinhar o peito, peito de boi junto com o feijão? Ah, já. Então a gente vai aprendendo um pouquinho, né? Com os amigos também, os amigos aprendendo com a gente, assim a gente vai melhorando. Aí, tá pronto. Isso aí tá ruim, viu, gente? Eles estão até fugindo da comida, é louco. A cara do bicho tá, a cara tá boa, bicho. Você não vai comer, Gabriel? Não tem coragem, não. Ah, não acredito, Gabriel. Você não vai comer? Não tem coragem, não. Nossa, vai sobrar, rapaz. O Gabriel não vai comer. Rapaz, você não vai comer não, Gabriel? Não vai comer. Aqui que tá a vitamina, Gabriel. Eu quero ver alguém comendo. A vitamina tá ali. Será que eu conta aí pra nós? Tá comprando. Você não vai comer? Pega uma ratinha pra gordo. O quê? Como, cara? Pega na coisa. Aí! Essa mistura até. A cara do Dedé lá. O sorriso tá de orelha a orelha. Chique demais, velho. Posso filmar você? Pode, meu amor. Pode? E aí, tá bom?
Muito bom. Você já tinha comido? Já. Ah, você sabe, né? Você é vizinho aqui, né? Muito bom. Legal. Depois vou entrar lá no canal, lá, depois você falou pra mim. Eu falo, Chico Abelha. Tu vai aparecer lá. A gente vai aparecer? Chico. Vai, você vai. Você tem que comer o bracinho, gente. Vou comentar agora. Todo mundo vai. Eu vou comer, não. Eu quero que o Dedé, eu quero que o Dedé coma. Eu quero que ele diga. Apesar que você já deve ter comido também, né? Você já sabe que tá bom. Mas desse jeito você não comeu. Já comeu assim, o que eu fiz agora aqui? Não. Esse é a minha receita. Tá aprovado? Chique, muito gostoso. Chique, né? Filma eu aí, Gabriel. Vai lá. Na verdade combina mais com uma coisa. Tá cedo aí, né? Não, aí não pode aparecer, ó. Não, eu não posso comer mais. O meu irmão lá. Hoje eu posso tomar uma. Olha, Chico Abelha não é muito pra comer essas coisas, mas vai comer hoje. Só porque tá muito apetitoso. Isso aqui é fígado? Esse é? Fígado. Fígado. Tá bom. Tá muito bom. Ó, dá pra comer, viu? Tá muito bom. Você tem que comer com a farofinha, Chico, ó. Ó. Com a farofinha, ó. Um pouquinho de cada coisa. Pegar uma cebolinha. Você ainda faz antigamente, era o café da manhã, né? É, o café da... Da manhã. Café. Nossa, nossa, cara. Nossa, chique, chique. Gabriel, você tá perdendo, Gabriel. Come um pouquinho pra você ver, rapaz. Vem comer. Não tem coragem. É, tá. O porco é seu, você vai comer sua carne. Não, vai comer lá. Muito nada bom, disso, cara. Nada. Bom demais. Tá aprovado? Tá aprovado. A minha mãe ali em cima, a gente... Pode casar. Aqui, pra tudo, era bem pra tudo. Propaganda da Coca-Cola, né? Afasta! Afasta de mim esse cara, esse pai! Ô, Gabriel, quem que vai temperar? É o seu avó? Eu vou jogar e minha avó vai passar. Opa! Tô gostando da dona Sônia, ela tá fazendo as encenações aqui. Ela tá me ajudando. Morangue! Opa, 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 opa! Chegamos! Aí, Chico, isso aqui é o que? É metade do porco? Ah, eu tenho fatado. Agora eu vou matar ele de novo. Agora nós... Com várias. Ah, legal. Isso é pra penetrar o tempero. Pra penetrar o tempero. Sim. Ô, dona Sônia, a senhora fazia isso antigamente? Aham. Ô, Gabriel, deixa eu filmar o que você tá de costas pra mim, rapaz. Aí. Vai, coloca aí. Será que não vai vazar pra lá? Ah, pera. É, coloca devagar, porque senão vai escapar. É, vai escapar. Não, precisa mais, não. Deixa eu espalhar isso aí, Gabriel. É. Agora vai ter que passar do outro lado, né? Não, lá não precisa. Esse lado aí que tem a carne, né? É, e esse aqui tem que ficar ali pro lado da panela. Eu já acho até que foi muito já que você colocou aí, não foi não? É, vamos ver se ela não vai se fazer. Ô Gabriel, o que que tem nesse tempero aí? Conta pra nós. Olha pra câmera, olha pra câmera. Alho. Alho. Limão. Limão. É, foi mostarda. Mostarda é aquelas embalagens amarelas que tem na lanchonete? É. Aqueles negócios? Sei. É, cebola, creme de cebola. Creme de cebola, não vai falar a marca, hein? Não. Foi sal, uma colher de sal. Eles vão ter que pagar nós, né? Não, é por isso mesmo. O limão pepper. Que esse negócio eu nem sei o que é isso. Foi pimenta do reino. Pimenta do reino. Azeite. Azeite. Esse foi o tempero. Eu sei que foi muito mais coisa, foi alecrim. Foi o alecrim. É. O cheiro verde. Manjericão, que você falou que foi também. Foi, né? O cheiro verde. Cheiro verde. Esse foi o tempero. Isso aí. Se o senhor não morrer dessa vez... Agora nós vamos experimentar pra ver se vai ficar bom a carne, né? É a primeira vez que você faz isso? Primeira vez que eu... Gente, se eu soubesse, viu? Nós vamos ser cobaia, dona Sônia. Não. Ah, tem um negócio, né? Tem aquele alho líquido lá. É o... Creme de alho? Creme de alho. Creme de alho. Que dá um gosto bom. Isso mesmo.
Ô, dona agora Sônia, nós vamos deixar fala, ele. Fala como que era antigamente pra nós, vai só pra gente matar a saudade, porque está muito moderno esse porco aí. Então, pera aí, Gabriel. Não, não tá moderno, foi um tempero que eu vi, assim, na... Tá moderno, não moderno. Tinha esse pepper, creme de cebola, então, essas coisas. Então, a gente colocava alho, né, bastante alho, pimenta do reino, sal, né, e vinagre, só. E só? E só. Que conhece? Legal. Não, vamos depois colocar. Põe do outro lado também. Depois a gente põe, pera aí. Só tá enfiando nos buracos aí. É. Né? É, pra penetrar o gosto, né? Vamos penetrar? Vamos. Aquele homem da novela, né? E amanhã. Posso penetrar? E aí ele vai ficar 12 horas no tempero aí. Ah, isso é importante. 12 horas no tempero. 12 horas no tempero e 6 horas de fogo. Tá, e que canal que você viu essa receita? Que programa? Essa receita eu vi na internet. Não é no Edu, não, né? No vídeo no Facebook. Não, se fizer do Edu, né, você vai achar ruim. É, porque tá competindo com ele, né? Aí você vai deixar 12 horas na geladeira. Dentro da geladeira. Isso. Beleza. E amanhã você bota no fogo. 5 horas da manhã. 5 horas. Pra gente comer meio-dia. Meio-dia. Entre 11 horas e meio-dia. É, você controla o fogo, porque uma vez na Alexandrina. Botei fogo demais, o porco pegou fogo, a gordura pegou fogo. Ele não pode ser muito na parede de fogo. É, só não. Seria legal colocar aqui ou não? Ah, seria, lógico. É, né? Esse é o lugar certo. Porque ele fica deitadinho. É. Tá. Mas você pode ver, ficou bonita. Eu acho que eu não tô fazendo bom negócio. Será que 15 pessoas dá conta de comer esse porco? Ah, dá, né? Eu acho que eu não fiz bom negócio. Vai ser 15 pessoas. É, então o que mais vai ter? Gabriel. O que você fala? Acompanhamento? É. Ah, não vai acontecer bom. Vai trazer a mandioca pra fritar. Frita? É. Um arroz. Porque ela tem uma fenda do outro lado. Uma salada. Mas então bota o plástico aí, dona Sônia. Será? Não dá? Ah, é, eu posso. Vou fazer no seu arroz virubiro. Vou pegar aquele. Tem um azulzinho lá e vou pegar o azulzinho. Legal. Como é que é isso? Saco azulzinho, não comprimido azulzinho. É o arroz virubiro. Como que é esse arroz? Fica do outro lado, que sua cara tá escura. É, todo mundo faz com porco assim. Então, vamos falar, como é que é esse arroz virubiro? Ele vai tomate, ovo mexido, cebola, só que o arroz tem que estar cozido já, né? Alho e sal só. Ah, tá, depois de pronto você faz um... É, e joga um milho. Ah, milho? É. Que não vai ser em lata, né? Não, o milho é de... Natural, de espiga. Natural, de espiga. Ufa, ainda bem que vai ter alguma coisa natural aqui. Não, mas já temos o porco natural, você viu hoje? É, o porco é... Pegamos o porco lá, matamos, limpamos e... Matamos não, os outros mataram, né? Eu não quis. Você não quis nem ver. Nem arriscar que vai aqui. Vai que a dó sua atrasa, aumenta o sofrimento do porco, né? É, também não gosto de ver o bicho gritando muito. É. Escuta, depois você falou que vai benzer, né, com isso aqui? Vai benzer com o resto do tempero aqui. Aí você pega o raminho de alecrim e vai benzendo. Com o cheiro verde, o ramo de cheiro verde. E vai benzendo. À medida que vai secando, isso. Né? Então tá bom. Aí que no caso ele vai ficar uma hora assim e outra hora do outro lado. Tá. Né? Isso. Vou lavar. Vai ficar bonitinho. Ué, mas aí não é limpo já? Ah, mas né? Ah, a gente não sabe, né? Onde que passou, né? Sim, senhor. O seguro morreu de velho. Verdade. Tem que abrir, né? É, acho que eu vou abrir porque ele não vai caber do jeito falou que a tá, gente quer, né? Tá rachado? É, mas daí eu vou. Isso aqui. Uma faca, não é melhor? Não, eu vou achar um lugar de. Um lugarzinho dele aqui, quer ver? Isso aqui eu faço sempre que é pro Nelson enrolar os camarões. Dele, ó. Nossa, já tem prática. Você pega aqui na... Filmou a churrasqueira, Chico? Né? Oi? Filmou a churrasqueira? Ainda não, tá escuro, não vai nem aparecer agora. Ah, apareceu um pouco, sim. Ó. Amanhã isso aqui vai estar em ação. Quero ver a fumaça que vai dar isso aqui. Né? Agora da manhã nós tá aqui pra acender 5 um horas? Tô perdido. 5 horas eu tô aqui. Coloca aqui. Agora que é a hora do rush. Agora você vai ter que me ajudar, meu querido. Isso aqui tá muito pesado. Vai, depois você lava as mãos. No braço, dá pra me pôr no braço?
Tá louco, que tá muito bem. Ele, o Gabriel não consegue sozinho isso aí? Não, é que ele não tá com... Ele fica aí com medo de não dar certo. Quer que eu jogue em cima, mano? Deixa eu... Não, mas esse tempero você não vai usar amanhã ou só não, fazer outro? Eu vou usar, vou fazer outro também, se no caso faltar, né? Ah, você vai fazer outro. É. Agora você consegue na minha geladeira? Pra... Consigo. Agora você leva, né, Gabriel? Não, a gente leva, peraí. Nossa, tá tão pesado assim, é? Não, tá leve. Ultra leve. Essa banda aqui tem 9,6 kg. Vira pra lá, olha. Nossa senhora. Olha aqui em cima, é melhor. Olha. Ai! Deixa eu ver, deixa eu ver que eu não vi nada, eu só vi a bunda, vocês. É sério. Não deu pra ver nada. Seu Simão, esse é o Gabriel. E esse porco vai sair? Opa. Claro, tá saindo já, Chico. Daqui a pouco tá no jeito. Olha, já comeu já. Vocês já comeram? As peles. Não acredito, gente. E esse pretinho que é normal, né? É normal, queima um pouquinho mesmo, né? Queima um pouquinho. Fica um pouquinho é pra dar um gostinho de queimado. É, né? Então. E aí, quantas horas já ficou aqui? Mais de hora, né? Tá com 3 horas de fogo. Quê? É, três horas. 3 horas de fogo? É. Fazer das 5 horas, né? Tá, mas lá pra dentro ele tá cru ainda, né? Tá cru. Tem algumas partes que tá cru ainda. Legal. Então mais umas 2 horas ainda. Vai cortar pra assar mais rápido. Mas e que horas são agora? 8h30. Vai ficar pronto mais rápido se vocês cortarem. O que acontece? Aqui, Chico, tem a parte dele aqui costelado, já tá assado. Essa parte do pernil e a parte que é a parte que tem mais carne. Tem mais carne, ele por dentro tá meio cru ainda. Ah, então vocês vão separar. Então vamos separar essa parte, tirar a costelada, deixar meio fora, já tá ameaçado já. Ah, entendi. E essas partes mais que tem mais carnuda, que vai deixar mais um pouco. Tá legal. Ó, Chico, pra você ver como é que tá ele por baixo aqui, tá vendo? Ó. Tá vendo? Ele já assou bem por baixo. Então costelado, se deixar muito mais, vai queimar tudo, né? É. Então é bom tirar o costelado que tem menos carne. Vamos fazer agora. Né? Costelado é termo lá do Goiás, região, né? Isso. Eu sabia, porque eu nunca escutei aqui. É. Costelado. Fala costelado, né? Aí, tira para o pernil aqui. Ó, o cheirinho tá bom, viu? Tá bom, né, Chico? Tá cheirando o creme de cebola. Ó. Nossa, rapaz. Meu, isso aqui já tá quase assado, bicho. Não tá não? Essa é a parte do costelado aqui que eu falei. Ah, é por isso que ela é mais fina, ela né? É mais fina, tem menos carne, então nasce mais rápido, né? É, mesmo assim fica um pouco mais ainda, mas fica menos do que o pernil e essa parte da frente aqui. Tá certo. E aí, ô Gabriel, quantas pessoas você convidou aí pra vir? Até agora aqui na minha mãe, eu acho que é 14 pessoas que vai vir. 14? Ah, da família, né? Ah. Pessoas de família, da família que vem. E cabe aqui? Ô! Não sei nem se eu vou botar isso aí no vídeo. Não, 14 pessoas juntando com meu pai, com a minha mãe. Ah, juntando nós que estamos aqui. É. Ah, tá bom. Tá bonito, hein, Simão? Bonito, Ana. Tá bonito. E tá cheirando bem também. Nossa, eu separei ele agora, porque aí a parte do menil demora um pouquinho mais. Essa parte do costela aqui já assou, né? Mas ele também já tá quase no jeito, né? É, daqui a pouco vai mais uma horinha. E vai ficar pronto antes da hora, viu? Yeah, sim, achando. Sim, é. Vocês botaram mais carvão ou não? Ô, Chico, um pouquinho mais. Você come? Se eu como carne? É, como? Porco? Carne de porco? Vou pegar um tempinho aqui agora. Ah. Eu como, eu falei pra você, Cláudio, eu como tudo. É, né? Mas eu não como em grande quantidade, né? Eu como um pouquinho. Olha, que delícia, que tempero lindo. O que que tem nesse tempero aí, Gabriel? É alecrim, creme de alho, creme de cebola, mostarda. Pimenta do reino. Pimenta do reino, cheiro verde. Limão, azeite. Limão. Limão pepper. Olha.
Limão rachado também. Viu, Cláudio? Mas se você assistiu o vídeo do Chico Abelha, vai ter lá a receita. Ah, eu vou assistir. Ensina como é que faz, viu? Com certeza eu vou assistir. Aí ela tá ensinando. O Gabriel mostra, batendo no liquidificador, tudo. Isso. Ele ficou 12 horas no tempero aí. Olha. Nossa, Simão, já tá... É, tá bem. Puruquinha em já cima, tá hein? Já tá puruquinha, já. Não, eu vou jogar um óleo quente pra ele ficar pururuca, pururuca, não. Ah, mas isso é no fim, né? No fim. Finalzinho, né? Olha, eu acho que daqui a pouco eu já vou começar a fazer o arroz. Gabriel, pode ser, pode ser não vai estar, por favor, tá? Guarda pra tia um pouquinho, né? É, guarda pra mim, por favor. Ô, Gabriel, você que vai fazer o arroz? Vou. Faço. Quero ver. Ah, que vai botar o milho, tomate, cebola depois? Qual, o arroz você vai fazer? Ah, o arroz, como que é o nome? Arroz birubiru. Arroz birubiru. Mas vai milho? Colocar milho, né? É. Muito bom, Chico, o negócio. É isso aí, gente. Então, aguardamos a hora do... A hora arroz, boa. Que hora boa. Quer botar no prato e mandar pra dentro. Boa. Isso aí. Aí, Gabriel, vai ser o quê? Hoje nós vamos fazer o arroz birubiru, que agora pô, acompanhar com o porco. Arroz birubiru, direto da internet pra casa do seu Nelson e dona Sônia. Direto. Como é que é? Pega um arroz já pronto. O arroz já cozido. Aham. Uhum. Você joga o arroz aqui. Esse é arroz. Esse é um arroz. Mas tem uns amarelinhos já? Coloquei milho. Ah, tem milho? O milho aqui na ponta. Legal com queimadinho assim dá um gosto bom, né? Oh. Aí você vai botar o que? Essa cebola ou não? Agora vai o ovo. Ah, o ovo. Mas essa cebola não vai? Vai, também, por último. O ovo. O que tem nessa cebola aqui, ô? Cebola mesmo. Tirar o bacon agora. Mas esse arroz aí é pra 14 pessoas, filho? Ah, dá, né? Se não dá, nós faz mais. Você vai ter que fazer mais, viu, bicho? Também não sei se vai ser todo mundo que vai comer, né? Sei lá. Vamos fazer mais. Dá pra metade, só. Vamos fazer mais arroz. Abaixa o fogo. Aí, abaixa o fogo, senão vai queimar. Isso aí, tô escutando também. E o porco experimentou já, Chico? Experimentei. Já deu pra comer já. O que achou do sal? Da... Tá bom. Deixa. Ficou ótimo. Deixa a avó fazer. Não, se você pegar só por cima. Ó. Agora você vai. Aqui. Abaixa o fogo pra não queimar o fogo. Isso. E continua. Agora vai a cebola. Mas não tem sequência não, né? Porque o jogar tá aí, tá valendo, o arroz tá pronto. É. É, vou jogar um pouco de água pra refogar o arroz com tomate. Como assim? Vou jogar, vai jogar água? É um pouquinho de água. Ah. Pra refogar o tomate. Senão o tomate fica duro. Mas aí dentro você vai jogar? É, mas... Nossa senhora, porque você não cozinhou o tomate dentro já e no fim? Não, ok. É? Quando chegasse no fim, você colocava o tomate. Um dia eu vou dar uma aula de cozinhar arroz pra você, Gabriel. Isso daqui foi eu que fiz, né? É, né? Então, mas aí quando ele estivesse quase pronto, você jogava tomate, entendeu? Bom, se bem que vai dar um gosto aí, tudo junto, né? É. É aquela história, né? Cada um faz de um jeito. Cada um faz de um jeito, é. É. É por isso que o povo mete o pau em mim, que eu dou palpite em tudo. Não, mas a gente fala que a gente quer fazer do jeito, né? É. Mas é aquela, né? Não viu o Nelson antes dando carçada em mim? Pai, mas esse é o jeito que a gente sabe, que tem que fazer. Dá mais água. Mais água ainda? Um pouquinho de água. Se bastante água, senão o tomate fica duro, Chico. É bom tomate duro, é. Goro. Fica alguma coisa crua, pelo menos, aí. Vai ter salada, Gabriel? Opa. Vai? Salada o quê? Alface mesmo. Salada de alface. Arroz birubiru. Isso, o arroz birubiru tá pronto. Cenoura ralada. Cenoura ralada. Cadê a cenoura? Vamos poder ralar aqui em cima. Aí vai ser a cenoura ralada em cima? Isso. Pera aí. Então. Aí você vai botar a tampinha. Isso daí, você falou agora. A casa do arroz. Eu vou ter que ralar ainda. Nossa, a casa do arroz. Pera lá. Isso é. É rápido. O que, que você estava achando dessa bagunça na sua cozinha, dona Sônia? Normal, né? Sempre tem a todo primeira dia. Vez, né? Ah, é. Acho que a gente fica meio atordoado porque
tudo é novidade, né? É. Não tá acostumado a voltar isso aqui também, daqui para o final. O que que é? Ah, batata palha? Isso. Um pouquinho. Ei, meu Deus do céu. Essa gente é tudo louco, né, Sofia? Pode ralar aqui em cima, graças amor. Graças a Deus. Não, mas daí fica sem apoio. Tem que ter um apoiozinho, né? Nossa, mas o seu ralador é mini. Parece de boneca, da Sônia. Mas ele funciona. Funciona? A senhora não quer a maiorzinha? Tem, mas eu não... Aí, ó. Ó, ó. Tá, dá certo, né? É. Não, já porque senão eu já ia trazer um presente pra senhora maior. Acho que a senhora gosta desse aí, né? Ah, é, porque ele... Como é pouquinho... Tá. Ah, não vai sujar o grande. Tá. Não, como ele é pouquinho, é... Deixa eu só acabar esse aqui. Isso? De cenoura? Gente, é. Pra dizer que põe, então. Eita, cadê o povo, Gabriel? O povo daqui a pouco tá chegando. É. Bom, sábado, né? Tudo é, lá da tarde. 11 horas, 11 e meia, o povo tá chegando. 11 horas é agora já, bicho. Não. Que isso? Como passa, né? Olha, 20 pras 11. 11 e meia, o povo tá chegando. Tá bom. E nós, que hora que você vai abrir a porteira? O quê? Pra nós comer, ué. A hora que tiver, é terminar o porco lá. Tá bom. Meio dia ele já tá no ponto. Tá bom, beleza. Vamos ver se botar a cenoura aí. O arroz tá bonito, a maioria das coisas é natural. É, né? O ovo natural, o milho, né? Comprou na feira. Menos do... Aí, ó. Menos a batata frita. E o bacon. Arroz, binombino. A novidade. Aqui, seu Chico, ó. Oi. Dinox. Ah, então, eu ia dar um desse aí pra senhora. Eu pensei... eu tinha desse daqui, mas ele enferrujava, né? É, e dinox é melhor, né? Aí eu ganhei esse. Mas aquele de ferro, ele é mais forte que esse, né? Esse é meio molão, né? Eu não acho, não? Eu acho aquele lá. Ah, tá. Conforme você coloca aqui pra manusear, ele afunda. Ele e esse afunda não. Esse aí não. Esse não afunda, porque é inox, né? É, tem uns bons mesmo desse aí. É. Esse aqui é ótimo. Legal. Eu achei. Agora vai tampar pra terminar da agora água. Agora tampa e deixa secar. Ok. Um pouquinho de água. Então até a próxima aventura, Gabriel. E pra aproveitar... Opa! Eu vou mostrar o meu quadro. Ah, é? Que no outro vídeo eu não coloquei, né? É. Esse é uma... Lógico, uma tartaruga, né? A senhora já viu uma tartaruga de verdade no mar aqui? Já, vários. Já? E é tudo feito com casquinha de ovo. Casquinha de... Isso aí, tudo que a senhora está mostrando... Cada pedacinho desse é uma casquinha cada de ovo? Cada pedacinho desse aqui é feito com a pinça de sobrancelha ou então um palitinho de dente. Aí ele faz o desenho, aí faz, vai colocando a cola e chegando ele... Tudo juntinho assim, ó. E que cola que é essa? É aquela cola branca? Cola branca. E por que, que fica amarelo assim? Porque eu passei aquela tinta de xadrez, aquele pozinho, misturei. Ah, só misturou um pouquinho de xadrez. É, aí eu passei. Nossa, ficou bonito, né? Um verde. Aí depois eu coloquei um pouquinho de amarelo e fui esfregando. E depois passei um verniz, ó. Ah, só passou o verniz em cima. É, passei. Daí, e lixa. Uhum. Antes de pintar, passa lixa, ó. Fica lisinho. Ficou lindo, né? Mas aonde que a senhora pegou o desenho? É, de uma camisa minha. Você tá bem certinho mesmo. Tá. Eu falei, se a senhora pegou da sua cabeça, tá muito bem desenhado, viu? É, daí eu coloquei aqui, né? E fui desenhando. Parabéns, dona Sônia. Obrigada. Isso é pra vender? É, se eu tiver encomendo, eu faço. Jura? Ixi. Então pode botar seu número? Pode. Ixi, tá perdida, dona Sônia. O povo vai encomendar, hein? Ah. A senhora tem tempo pra fazer mais isso aí? Ah, eu tenho uma, como eu gosto, né? Eu procuro uma horinha, né? Quando a gente essa gosta... Essa daqui eu levei 15 dias. Mas não o dia todo, né? Só entendi. Essas horinhas assim de folga. Mais à noite, né? Tá bom. Quando a gente gosta, a gente arruma tempo. É. Né? Beleza. Então, se a gente fazendo o que gosta, né? Legal. Aqui, Chico, vai na falou, escola. Dona Sônia. Opa, batata opa. Palha. O que aconteceu? Mas vai pôr a batata palha. Já? Já. Tá gravando, peraí.
Nossa, mas já evaporou a água? Já. Acredito. Vou passar essa parte. E aí, você vai misturar, não? Pô. Cuidado pra não derrubar. Tá. Ô, cadê o seu só põe lá pra me entender. Isso aqui é o arroz birubiru. Por que o birubiru? É, essa é uma ótima pergunta, né? Porque ele disse que tinha um jogador do Flamengo que era o Birubiru, ele no restaurante sempre pedia isso daqui. Ah, tá, e ficou com o nome dele, né? Hoje eu vi ele no jornal. É antigo esse jogador, né, velho? É. Eu acho que ele jogou no Corinthians também. Aqui, ó, Chico, ó. O arroz tá pronto. Pronto, ó. É só esperar o porco. Vamos ver que gosto, que cheiro que tem isso aí. Quer experimentar? Ah, pode ser, dá um pedacinho aqui. Não, mas dá uma colher, eu não vou conseguir comer numa colher dessa, cara. Aqui, ó. Não, não dá pra comer a Isa. Tem que ser um negócio pequeno. Você acha que minha boca é desse tamanho, pai? Vai lá. Foi mais difícil, né? Aqui é colher, né? É, você quer uma? É. Não, tem garfo também aqui, ó. Serve garfo aqui, ó. Pega num garfo. Eu pego daqui, é mais fácil, ó. Pronto. Aqui, tem uma colherzinha aqui, ó. Ó. Tá bom de sal, Chico? Tá bom. Bom de sal? Birubiru, ó. Muito obrigado. Gabriel também. Tá gostoso, mano. Bom que gostou. Ó, se o porco não ficar bom, pelo menos o arroz tá bom. É. É isso aí. É o arroz e o acompanhamento da maionese, mano. Vai querer a maionese ainda? É isso. Birubiru. Nossa senhora. Falou, Gabriel. Falou, Chico. Me chama aí na maionese, tá? Beleza. Experimentar, aprovar. Falou. Isso aí que o senhor tá fazendo, o que é, dona Sônia? É o abacate que o senhor me trouxe. O abacate do Valdomiro, lá da Alexandrina. Ó, oh, que legal, então. Daí depois eu bato no liquidificador pra ficar bem cremosinho, né? Fica gostoso espremer uma mexerica aí dentro. É, ou limão. Ou limão, eu isso aí. Eu gosto com limão. Pode ser com limão também. Eu deixo só fazer com limão. Tá bom. Tá. Só porque ele trouxe gonoré. É, gonoré. Aí agora só depois eu bater no liquidificador. Quem quiser comer assim, eu também como assim. Dá pra botar na comida também, não dá? É, aquele... Guacamole. Guacamole, o Lourenço adora. Bom mesmo. O Lourenço tem bom gosto, viu? É. Guacamole. Eu já vi que ele gosta de comer comida boa, não precisa dar pra ele. Ele aquela... gosta de comer. Não precisa dar miojo pra ele, não. E aí, seu Nelson, o que você tá achando? Vou fazer o baiacu. Eu vou comer o baiacu hoje. Ainda tem? Tem baiacu. Opa! Eu tenho que comer. Ô, seu Chico, não é dessa vez que o senhor morreu, né? Não é mesmo, nós não morremos. Agora que eu me toquei, nós não morremos. Sobrou um baiacu? Sobrou um baiacu. Sobrou mesmo. Dois pedaços. Dois pedaços, dá pra vocês dois aí. Não, ó. Mas eu não, eu vou comer porco. Ah, é? Desculpa, vai comer porco. Desculpa, senhor Nelson, eu vou deixar o baiacu pro senhor, porque eu sei que o senhor vai aproveitar. Comendo ontem, não, até de uma 24 horas morreu. Não, mais, ainda né? Não morreu. Alô, seu Nelson. Ai, seu Chico. O senhor é a parte mais engraçada do vídeo. Animação. Vou contratar o senhor pra animar meus vídeos. Eu fui na praia lá, viu, Chico? Oi. Cheguei lá na praia e tava um vendedor ambulante lá. Sabe? Hoje? Hoje? Ontem. Ontem. Aí ele viu com o sombreiro na cabeça e falou, você é fiscal municipal? Acredito. É. Aí ele perguntou assim... Com medo, hein? É. Com essa camisa? Eu fui com essa camisa pra ele, viu o sombreiro aqui, aí ele tava, é ambulante lá, sabe? Ela perguntou, o senhor é fiscal municipal? Eu falei, não, não sou. Porque se fosse ele já ia dar alguma mercadoria pro senhor, né? Ou ia dar um de suco, né? Gente, até mais. Até mais. A senhora vai comer o porco, né? Vou. Claro, né? Claro, né? Senão, né? Fica feio, né? É isso aí. Falou, dona Sônia. Obrigado, seu Chico. Opa. Vamos conversar, seu Nelson? O que, que nós vamos conversar esse hoje? Esse cachorro que ele morde, você. Ah, porque mortadela dele. Ah, por causa da mortadela. É. Da mortadela. Olha lá, vamos ver ele comendo mortadela, vamos ver se ele fica bravo. Olha lá, ele vai morder. Olha lá. Eita, eita. Mas eu gosto de fazer isso com o meu cachorro também. É? É. Eu chego perto, finge que eu vou roubar, aí ele dá uma mordida no meu sapato. Esse aí morde aonde? Na canela? Ué. Olha lá. Qualquer lugar. Qualquer lugar onde der, né? É, vai cabeça. Olha. Ha ha ha!
mas eu não vou falar nada, né? Não, você não precisa falar nada, já tá filmando, seu Nelson. Ó, pessoal, aqui ó. Eu contratei meu novo filmador, seu Nelson. Vamos ver se dá certo. Agora vai ser o cinematográfico aqui, vai filmar toda essa gente aqui comendo porco. Primeiro, o porquinho, Chico. Primeiro, eu quero um pedaço bem sequinho, sem gordura. O garçom gordura, vai tem? Servir. Isso aqui gordura, é tal alvaine? Gordura pra mim não desce. Não aqui, vai, né? Tem. É. Primeiro pro Chico. Vou filmar bem pertinho. Aqui, pode falar, eu também. Esse é mais sequinho? O Chico come pouco, hein? O que, mãe? É, eu acho que esse aqui não é, não. O que, mãe? Já tá voltando. Pode ser queimado mesmo, pra mim não tem queimado problema. Queimado que é gostoso. Não gosta, né? É, isso aí. Mas só esse arroz, não tem feijão, salada, assim. Ô, Bahia, tu tá esperando. Eles acabaram de comer pra trazer. Seu Nelson, presta atenção aqui, esquece a cozinha lá. É. Vai lá. Ó, vou comer o porco do Gabriel. Isso, essa é a primeira bocada. Ó, Gabriel, nota 10, ficou bom. Quando eu vi ele fazendo tempero, eu falei, nossa, botando tanta mistureba, mas ficou bom. Ficou bom, tempero dele é bom. Olha lá, olha lá. Alô, Daniel. Tempero é bom, vai aqui. O Gabriel tá comendo o porco dele, a hora começou a assar. Quase que não sobrou nada pra turma. O senhor Nelson, se ficar bom, vou contratar, viu? É a mãe do Gabriel lá. Ah, essa aqui é a irmã do Gabriel, olha aqui. Olha que belezinha. Esse aqui é o pai dele, aqui. O pai dele é eu que tá com a faca cortando. Com a peixeira na mão aqui. Vou liberar a câmera agora, ficar só na entrevista. É, senhor Nelson? É? Com a peixeira na mão aqui. É que beleza. Nossa, daqui aqui só fartura, graças a Deus. Glória a Deus. Aqui ficou melhor, Chico, porque aqui tem a sombra. Olha aqui a dona Sônia aqui, ó. Olha. Não filma minha barriga. Pode botar aqui, dona Sônia. Pode botar aí, dona Sônia. Vai? Um prato na mão. Chegou uma salada. Salada. Bota aqui, ó. Bonito, hein? Ai, que beleza. Faltou a cebola, não. Faltou nada. Tem sal? Sal. Já tá? Olha aqui. Aquele lá, ele sempre fica na cabeça da mesa. Olha aquele lá, ó. Tá vendo? Você não come? Tá comendo desde quando chegou o primeiro pedaço do porco. Pronto, Chico. Tá bom ou quer desligar? Não, tá bom. Não, deixa eu falar do arroz. O arroz eu já tinha experimentado, mas tá uma delícia tá bom, também. O arroz gabarito, como é que chama o arroz? Eu sou chato, fico dando palpite, mas na hora de comer, eu como tudo. Como é que chama o arroz, ô Gabriel? Como é que chama o arroz? Arroz birubiro. Arroz birubiro. O birubiro o que tá convidado. O que é que você põe no arroz birubiro aí? Olha lá, tem que falar direitinho, tá vendo? O que é que você põe? Fala. Tomate. Tomate. Milho. Milho. Cebola. Cebola. Bacon. Bacon. Ovo. Ovo. Cenoura? Cenoura. Essa é a receita. O maior perigo. Batata palha. Batata palha. Mas o maior perigo disso aí é o porco levantar e comer o milho. Pode ligar, Chico? Pode, mas se você quiser continuar filmando, pode filmar também. Você gostou da história? Não, gostei. Pô, manda bala então, vai filmando aí. Vai filmando. Aqui, aquele lá não para de comer, ó. Tá até com medo que ele passe mal, que ele tá com medo dele. Vamos, Gerson, pequeno. Olha o tamanho da costela dessa aqui, ó. Minha caprichada, hein? O Chico, então, esse é a comida de beija-flor. É. Muito pouquinho. Abelha e beija-flor tá ali, ó. Abelha e beija-flor, comida de abelha. Ele não come muito porco, é só mais ele cheira a carne. Nós chamamos isso aqui, ó. Seu Nelson, você tá ótimo, né? Maravilhoso, hein? Eu vou dar um celular pro senhor de presente, pra eu filmar, viu? Olha que beleza. Olha aqui. Tá vendo como nossa mesa é forte aqui? Ah, graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Não, porque tem só um aí. Eu vou deixar. Você quer mais? Conta pra nós o que o senhor acha de ver a família reunida aqui, com tanta fartura. Todo mundo comendo junto. Todo mundo comendo, a semana toda, né, Chico? O neto já fazendo comida. O neto tá aqui, já todo um vai puxando pro outro aqui, né? É isso aí. Geração. Puxaram por quem? Pro senhor ou pra dona Sônia? Puxaram pros dois. Ah, agora eu gostei.
Puxou por dois. Puxaram pelos dois. Que nós, amanhã nós vamos fazer uma galinha, hein? Amanhã tem frango. É, amanhã nós vamos fazer uma galinhada aqui. Aqui, que beleza. Gabriel, não vai comer mais? Hein? Hã? Mas tem que dar tempo também aqui. Ai, que beleza. Olha lá, a dona Sônia tá na cozinha ainda lá, olha lá. Não dá conta de fazer comida. Olha. Olha a dona Sônia aqui, olha o fogão. Ela mesmo não come. Eu fui um milagre. Pode ir. Tá bom? Você não vai acabar com você. Seu Nelson, parabéns, ó. Nota 11. Tá aprovadíssimo. Valeu.